várias misturas aí realmente, né? Jazz, tinha uma coisa meio funk aí, o sambão ali, o que a gente chama de samba 2, né? Exatamente. É, a gente mandou uma salsa aqui também, né? Isso, uma salsa também. Mandou uma salsa. É, pra você ver que hoje, assim... virou tudo meio que, né, é um fusion, né, cara, a música, assim, brasileira, a gente vai tocar uns temas americanos, a gente manda, faz em samba, faz o bem em samba, Caravan, por exemplo, que é um latim, a gente manda às vezes o bem em samba, então aí se a gente manda uma parte em latim, manda o samba 2 e mistura com um samba funk, essa mistura de samba funk com samba 2 dá muito certo. A primeira música que a gente tocou, Bananeira, pô, tem as versões do Ed Mota, que o A é muito funkeado, assim, muito legal. Tem a versão da Bebel Gilberto também, que é na mesma pegada, assim, que é bem legal. E outro que é legal ser citado é o Sérgio Mendes, que é dessa época desse movimento do samba da Bossa Nova do Brasil, que mudou para os Estados Unidos e que mora lá até hoje. E que, porra, o cara tá, assim, ele tá arrebentando, né, bicho? Porque ele tá fazendo música e arranjos... com o Black Eyed Peas. Então, legal, Black Eyed Peas gravou qual foi a música Mais Que Nada. Mais Que Nada. Jorge Benjó. Então gravou Mais Que Nada do Jorge Benjó, que ele tá internacionalizando também numa forma, numa batida mais moderna, né? A Bananeira, ele faz uma onda meio raga, assim. Olha, legal. E aí a galera fica mandando. Aquela mina do Black, a Ferg do Black Eyed Peas, mandando um vocalize em cima e pai, mandando legal. Meio cantando parada com aquele sotaque americano. E é um lance que pega a música brasileira, o samba, a bossa nova e moderniza, joga numa linguagem moderna, com loops e batidas eletrônicas. E aí o que acontece? A molecada ouve isso, acha legal pra caramba e vai pra boate, vai pro show e curte a parada e tá assimilando música brasileira. Quer saber a origem, né, também. Aí depois ele vai buscar, vai ver que, pô, isso foi feito por brasileiros há 50 anos atrás, começou o movimento e que a música, ela vai se renovando, né, novos arranjos vão sendo feitos e se eternizando aí, né, nossa história.